Bem-vindos a mais uma emissão da Lusac TV. Como já repararam seguramente, nós temos estado a fazer repetições ao longo do verão, porque a estação entrou de férias. E esta semana vai ser praticamente a última semana de repetições, embora tínhamos para apresentar um número completamente original, que foi a procissão de Nossa Senhora do Monte, aqui em Montreal. E a repetição vai ser o espetáculo dado pelo José Perdigão, o fadista, durante o Festival Montreal Internacional de Montreal. Para a semana continuaremos com a nossa programação habitual. Por agora, fique connosco e até já. Thank you.
choraria em dia de procissão da Senhora da Saúde. Até Rosa Maria da Rua do Capelão parece que tem virtude. Naquele bairro fadista calaram-se as guitarras. Não se canta nesse dia. Velha tradição bairrista vibram no ar badaladas à festa na moraria. Bolsas ricas nas janelas, pétalas soltas no chão, almas quentes, povo rude. Anda a fé pelas vielas, é dia da procissão da Senhora da Saúde. Após um curto rumor, profundo silêncio pesa por sobre o largo da guia. Passa a virgem no andor. Tudo se ajoelha e reza, até a Rosa Maria. Como que petrificada, em fervorosa oração, é tal a sua atitude. Que a rosa já desfolhada da Rua do Capelão parece que tem virtude. Que a rosa já desfolhada da Rua do Capelão ai, parece que tem virtude. Camisola verde, negra me deixa o vento, boi na marujola. Perguntei-lhe quem era, ele disse: sou do Monte Senhor e seu criado. Ai, o rapaz da camisola verde, negra me deixa o vento, negra me deixa o vento, negra me deixa o vento, boi na marujola. Porque me assaltam turvos pensamentos, na minha frente estava o condenado. Vai-te, rapaz, da camisola verde, negra me deixa o vento, boi na marujola. Ouvindo-me que doce altivo moço, indiferente à raiva do meu brado. E ali ficou de camisola verde, negra me deixa o vento, boi na marujola. Negra me deixa o vento.
marucha ao lado. Salve depois ali de se perder, e só eu pudera ter salvado. Peito rapaz da camisola verde, negra me deixa ao vento, boi na marujola. Peito rapaz da camisola verde, negra me deixa ao vento, boi na marujola. Negra me deixa ao vento, boi na marujola. Negra me deixa ao vento, boi na marujola. Há muitos anos atrás, começava eu nas lides das canções e houve um festival na minha cidade natal, Guimarães, no norte de Portugal, que me catapultou para outras paragens. Esse festival ainda hoje se chama Guimarães a Cantar. E eu quero dedicar este fado a um dos mentores, se não o mentor principal desse festival, e que é, de facto, além de um grande amigo, de um grande homem que vocês têm na vossa comunidade, ao Padre José Maria Cardoso.
sem correr. Se eu não te acompanho mais, se não verdes ciganos, deixai-me com esta crença. Os pecados têm 20 anos e os remorsos têm 80. Se o meu sangue não me engana, como engana a fantasia, havemos de ir a Viana, ao meu amor que algum dia, ao meu amor. Meu amor, de algum dia vamos ter a Viana.
Silvio sabe na vingada como a guerra faz. Havemos de ir a Viana, ó meu amor de algum dia, ó meu amor de algum dia. Havemos de ir a Viana, se o meu sangue não me engana. Ainda nasce a lua nos moinhos, ainda nasce o dia sobre os montes, ainda vejo a curva do caminho, ainda o mesmo som, as mesmas fontes. Sabes, meu amor, não estou sozinho. Pelas salas do silêncio em que te escuto, abro a janela, ainda cheira a rosmarinho. Olho-me ao espelho, luto. Ainda
queria ouvir muito forte. É uma canção e a lua faculdade. Cantem sem medo o livro. Ainda queria ouvir mais forte, queria ouvir, vá. Coimbra, uma lição. Thank you.
Agora vocês têm que cantar também aquilo que eu não sabia e tive que aprender, vá. Quem não sabe tem uma letra ótima. É lá, lá, temos que dar uma força a isto. Thank you.
E pronto, chegamos ao final de mais uma emissão da Lusac TV. Como disse no início, a partir da semana que vem, vamos voltar a ter os vossos animadores preferidos. Podem continuar-nos a ver em direto através da internet, vão ao canal ictelevisão.com e podem também continuar a seguir-nos através da nossa página Facebook. Façam lá um clique a dizer que gostam, é uma forma de encorajar os colaboradores deste vosso programa. As repetições da nossa emissão podem ser vistas ao longo da semana, para isso consultem o jornal Lusopress. E com isto desejo-vos a continuação de uma boa semana. Até para a semana. Eu já sabia que era o fim do nosso amor. Se à noite te amava, não sentia o teu calor. Quando olhava em teus olhos, não te conhecia. Eu não era mais quem tu querias. Será que agora tens alguém na tua vida? Preciso saber se estás bem ou se andas perdida. Mas quero que saibas que eu ainda estou aqui, para sempre à espera de ti. Um dia vais voltar para viver um grande amor. Fico à espera em silêncio, vem curar a mim. Um dia vais voltar, ouve a voz do coração. Só assim vais recordar que eu te dava mais valor. Volta, amor. Em nossa cama ainda sinto o teu perfume. No chão do quarto tantas fotos do passado. Vivo na esperança que um dia irás voltar. Só aqui é o teu lugar. Um dia vais voltar para viver um grande amor. Fico à espera. Volta, amor.